Então, pessoal, 50ª Expo ABAVE, Rio de Janeiro 2023. Ano passado fiz uma viagem ao redor do Brasil, levantando a bandeira arroba Salve o Turismo. E hoje, 2023, né, 27 de setembro, estamos aqui nessa placa enorme aqui, Reconstrução do Turismo. Parabéns ao governo federal por dar essa pauta especial ao turismo. Waila, waila! Amazon Jero Tours. Come to Brazil, come to Manaus, come to Rio, come to Brazil! Celebrar turismo com sua presença é o muito melhor. Somos um só Brasil. Waila, waila! Está a assinatura aqui. Amazon Jero, tá? Wala wala! Aê, parceiro! Ministério do Turismo, Zen Shop Tijuca, arroba Abave Nacional, minha querida Magda, Magna Nassar, guerreirona do turismo, nossa guerreira, nossa princesa, nossa rainha. Rapidinho aqui, wala wala! Come to Brazil, come to Manaus, come to the Amazon. Estamos tudo viu. Manoana. Waila, waila! Come to Brazil, come to Manaus! Amazon Jaro! Hashtag Ararinha Diego Hotel! Waila! Governo Federal, parabéns! Parabéns! Abave 2023!